dia, pessoal. Então, estamos aqui no hotel, na pousada, tomando nosso café da manhã. Lugar que eu mais gostei até agora. Tem uma visão bem legal. Vou te mostrar. Tem uma visão bem legal aqui da piscina. Lá fora é a piscina. Tem uma área bem de lazer bem legal ali fora. Ali atrás tem o café da manhã. E toda a estrutura da pousada ali sobe para os apartamentos. O Paulinho vai começar a tomar o cafezinho dele, eu também. Isso aí, daqui a pouco a gente vai curtir mais. Olha só, gente. Eu comi só uma granolinha, um suquinho. Meu café tá ali junto com o Paulo, mas olha lá o Paulo, ó. 3 pratos. Ele se serviu. Se defenda. Não vou dar munição pra tudo. Me ataca sem razão. Se defenda. Eu tenho você, sabe disso? Eu não. Olha, ó. Comeu até mamão, gente. Ele não come mamão, ele comeu mamão. Abacaxi, ele comeu. Você vê, né, que quando tá fora de casa, as coisas são diferentes. Se defenda. Posso permissão pra Flávia, por favor? Ai, ai. Isso aí. Mas eu vou continuar na minha granola. Então, estamos nos despedindo aqui de Ubatuba. Da nossa pousada. O Paulo tá finalizando as arrumações na moto, equipando ela. Ainda tem alguma coisa aqui. Mas vamos pegar esse sol de rachar novamente. Mas vamos embora. Vamos pegar a estrada agora, então, sentido Guarujá, depois Santos. A nossa organização aqui é pegar 2 balsas. Para conhecer um pouco o litoral e vou mandar só pelo litoral. Daí vou tentar filmar. Ontem minha filmagem não foi efetivamente com sucesso, porque eu coloquei o dedão na frente. Imagine, nós compramos uma câmera GoPro, que não é GoPro, pela Shopee, e a bateria dela não funcionou. Então nós ficamos sem câmera. E o barato se tornou caro, não conseguimos filmar nada andando. Só com o meu celular mesmo, e eu ainda sou meia chucra nessas coisas. Não consegui. Coloquei o dedão na frente. Ficou tudo tom de pele, as fotos, claro, né? O dedão na frente não ia dar certo. Mas enfim, vamos seguir viagem, que tá acabando as nossas férias. Depois de quase 4 horas de viagem, chegamos aqui em Bertioga para pegar a balsa para atravessar. Fomos os últimos a entrar. Fomos os últimos a chegar aqui. Já estamos saindo para atravessar para chegar no destino. Suada, queria estar uns 40 graus agora, mas
atravessando, estamos quase chegando já no ponto aí. Experiência muito legal. Dá até medo de cair. Colocamos nossas coisas ali. Vamos tomar um banho porque estamos com uma nhaca. Meu Deus do céu, que calor, gente. Foi puxado, não foi fácil. Vou mostrar um pouquinho aqui a entrada do hotel. Muito chique, viu? Uma mesinha aqui. Deixamos nós... Acabamos de chegar. Eu vou abrir aqui porque o Paulo vai ligar o ar lá. Então aqui é Santos, olha o porto lá, ali é o porto, ó, o maior porto da América Latina. A gente viu até um trem saindo, ali é, deve ser o correio, aqui tem uma negócio do correio antigo, ó, tem até a Igreja Internacional da Sagrada de Deus ali na nossa frente. E aqui então, entrando no quarto... Nossa, tô vendo agora junto com vocês aqui, ó. Pense que chique isso, gente. Um banheirinho. Muito legal aqui o hotel. Ó. Que é aqui? Ah, um closet. Muito legal. Vamos nos organizar agora, então. Depois vamos dar uma desbravada aqui em Santos.